Reitor, o NTL preocupa com o número estudante no Ministério do Ensino Superior, Ciência e Cultura, aloca a universidade e também o número no Botleo. Reitor Universidade Nacional Timor Leste, João Martins Hateten, número estudante no Ministério do Ensino Superior, Ciência e Cultura, aloca a UNITELI, latuir proposta no antes de se discutir. O número no BOT bel prejudica o ensino aprendizagem, tamba UNITELI menos infraestrutura no recurso humano. Reitor UNITELI hato preocupação e a sexta semana né, e a Fundação Oriente foi anúncio o resultado estudante, né, be admitido ba UNITELI no IPB. A minha proposta inicial é bem que tem concordância muito com Sua Excelência Ministro antes de anúncio né, 4.100. É? Mas hoje o resultado anúncio formal é. E é 6.007 pessoas, então liu que era 1.907 pessoas e o número que é bom teve, e né, a tubeldeia que está sei, está impedimento, está um problema, né, desafios para processo de ensino, também e a faculdade de Balo, que é a infraestrutura da cidade de Iac. E a faculdade Ida Garua, por exemplo, a economia também é edifício fundo, né, lá não é problema. A faculdade de engenharia lá é problema. Mas o restante, a faculdade de Cercelo, se atravessa o problema, porque o número de estudantes é muito bom. Então, a minha russo para incluir informalmente o ministro, para ele dar atenção para a questão, né, ele ajuda a dia infraestrutura aumenta a linha. Liu bele apoia tan orçamento mai wentel ba hadia ka ba halo construi tan edifício fon batina oin atrunone bele ajuda processo de ensino bele la hodia ne implica mos ba recursos humanos porque número de professores tem que aumenta, salas de aulas tem que aumenta, né, problema então, né, mas pronto, a me tenta como universidade pública, única universidade pública aqui a Timor-Leste, né, a decisão do governo, a mim me lavele contra, mas vem a me apresenta que até a moça e a situação e a dificuldades barra, e a obstáculos e limitações barra, mas tem governo, tem que dar atenção mais. Faculdade NBC menos facilidade Macanesan, Faculdade de Ciências Sociais, no Faculdade de Educação. Tuir plano estudante sirane sehalo registração no orientação e a fulan março tinané. Laura da Cruz, Tito Silva, GMN.